Olá, bem-vindo ao canal. Bom, vamos à nossa série de questões vestibulares. Bom, olha só. A questão diz assim, ó. A questão da PUC. Ele fala: a diferença entre as raízes do polinômio x ao quadrado mais ax mais a menos 1 é 1. Os possíveis valores de a, que é esse a aqui, ó, são. E aqui são as alternativas. Antes de partir para a solução, eu já peço a você que não é inscrito no canal, se inscreva. E se gostar da resolução, não deixe de curtir e de comentar. Isso vai ajudar bastante o canal, tá legal? Bom, então olha só. Quando ele fala assim, ó, a diferença entre as raízes do polinômio, desse polinômio aqui, ele fala que é 1, a gente pensa da seguinte maneira. Ó, primeira raiz, eu estou chamando x1. Segunda raiz, eu estou chamando x2. Aí eu tenho x1 menos x2, que é igual a 1, que ele fala que essa diferença, né, a diferença desses dois valores, tem que dar 1, beleza? Aí, pensa comigo, olha só. Primeira raiz, ela é menos b mais a raiz quadrada de delta dividido por 2 vezes a. Segunda raiz, ela é menos b menos a raiz quadrada de delta dividido por 2 vezes a. Pensa comigo, olha só. Esse cara aqui, ó, ele é maior do que esse. Concorda comigo? Porque aqui eu tenho um negativo e um positivo. E aqui no numerador são dois negativos. Então, teoricamente, este valor é menor do que esse daqui. Foi comigo? Então, repara que esse valor aqui, ele é positivo. Então, para ele dar positivo, tem que ser um positivo menos o. Tem que ser o maior menos o menor, né? Para poder dar positivo. Por exemplo, se eu tivesse assim, ó, 3, ó, 3 menos 2, isso vai dar um positivo, né? Confere comigo aqui, ó. Maior menos o menor. Tranquilo? Agora, se eu tivesse 2 menos 3, aí isso daria menos 1. Então, se eu tivesse o menor menos o maior, ia dar negativo. Então, como esse resultado aqui ele é positivo, então tem que ser a maior raiz menos a menor raiz. Beleza? Tranquilo? Tá. Então, isso vai ficar da seguinte maneira: olha só. Menos b mais a raiz quadrada de delta dividido por 2a, né, que é a maior raiz, aí menos a menor raiz, que é menos b menos a raiz quadrada de delta dividido por 2a, que é igual a 1. Repara que neste membro aqui, ó, eu tenho denominadores iguais. Então, posso colocar isso tudo no, em apenas um denominador. Então, eu vou subtrair os numeradores e repetir o denominador. Tá legal? Então, isso vai ficar menos b mais raiz quadrada de delta menos. Aí, abre um parêntese, né? Aí, menos b menos raiz quadrada de delta, que é isso daqui, ó. Aí, dividido por 2 vezes a, que é igual a 1. Tá legal? Agora, esse 2a aqui, ó, está dividindo desse lado, ele passa para o outro lado multiplicando. Então, 2a vezes 1 vai dar 2a, tá? Aí isso vai ficar, ó, menos, ó, menos b mais raiz quadrada de delta. Menos b mais raiz quadrada de delta. Agora, esse sinal de menos vai trocar o sinal de quem está dando parênteses. Então, esse b que é negativo vai ficar positivo. Essa raiz quadrada de delta que é negativo fica positivo. Aí fica menos b mais raiz quadrada de delta mais b mais raiz quadrada de delta, que é igual a 2a. Repara que aqui tem valores simétricos, ó, b negativo e b positivo. Na soma, né, na adição, eles se anulam. Então, eu posso sempre cortar esse com esse. Vai ficar apenas raiz quadrada de delta mais raiz quadrada de delta. Raiz quadrada de delta mais raiz quadrada de delta, isso vai dar duas vezes raiz quadrada de delta, que é igual a 2a. E repara que esse 2 é o fator e esse 2 aqui também é o fator. Então, eu posso simplificar esse 2 de cá com 2 de lá, ficando apenas raiz quadrada de delta, que é igual a A. Tranquilo? E repara que esse radical aqui, ó, tem um índice 2, né? Então, para eliminar este radical, eu vou pegar este termo aqui, ó, e vou elevá-lo ao quadrado. Como aqui é uma igualdade, então, para manter essa igualdade, se eu estou levando esse termo ao quadrado, eu tenho que elevar este termo também ao quadrado, para poder manter esta igualdade, tá legal? Então, isso vai ficar raiz quadrada de delta elevado ao quadrado, que é igual a A elevado ao quadrado. Então, repara que o índice é igual ao expoente, então, posso cancelar o radical com o expoente, ficando apenas este radicando aqui, ó, que é o delta, igual a A elevado a 2 ao quadrado. Tranquilo? De boa? Aí, lembrando que delta, jogando na fórmula do delta, ela é b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c, que é igual esse a aqui, ó, esse a na nossa expressão, que ela é, ó, x ao quadrado, né? Aí mais ax
mais A menos 1. A expressão do segundo grau é essa. Então, olha só. Esse A é o A dessa expressão aqui, ó. Não é esse A, tá legal? É o A dessa forma. Então, olha só. Aqui, ó. O A é o valor que multiplica a variável quadrada. Nesse caso aqui, está sendo multiplicado por 1, né? Então, o A vale 1, tranquilo? O B é o valor que multiplica a variável que multiplica o X. Então, nesse caso, é o A. E o termo independente, que é o C, é o que está sozinho, que é esse caso aqui, ó. Que é o A menos 1. Tudo bem? Então, olha só. Aqui eu tenho B ao quadrado menos 4 vezes A vezes C, que é igual a 1 elevado ao quadrado. Estou pegando esse A e estou substituindo por isso, ó. Então, fica 1 elevado ao quadrado. Como é que é A ao quadrado? Então, tem que ser 1 ao quadrado. Esse B é o A, ó. Então, aqui é B ao quadrado. Então, vai ficar A ao quadrado. Beleza? É esse A que a gente quer achar. Aí, menos 4 vezes A. Então, fica menos 4 vezes 1. Então, esse A aqui vai valer 1. Aí, vezes o C é isso daqui, né? É o A menos 1. Aí, igual 1 elevado a 2 dá 1. Tá legal? Tá, vamos nessa. Então, aqui, ó. A ao quadrado a gente repete. Então, A ao quadrado. Agora, aqui, ó. Menos 4 vezes 1 dá menos 4. Aí, fica menos 4 vezes A, menos 4A. Menos 4 vezes menos 1 vai dar 4. A igual a 1. Beleza? Equação de segundo grau. Então, tudo para o mesmo lado. E lembrando, troca de lado, troca de sinal. Aí, esse 1 que está desse lado como positivo, ele passa para o outro lado como negativo. Aí fica a ao quadrado menos 4a, aí mais 4 menos 1, que é igual a zero. Então aqui a gente repete, a ao quadrado menos 4a, fazendo a diferença aqui, ó, 4 menos 1 vai dar 3, que é igual a zero. Então eu tenho esta equação de segundo grau. Dá para resolver essa equação de segundo grau por soma e produto. Então eu preciso da soma de dois valores que venha dar o oposto do valor que multiplica a variável, nesse caso multiplica o a. Repara que o valor que multiplica a variável aqui, ó, que multiplica o a, é o menos 4. Então, o oposto de menos 4 é o 4 positivo. Tá legal? E da multiplicação desses mesmos valores, tem que dar o termo independente. Tem que dar 3. Esses valores são 1 e 3. Repara que 1 mais 3 dá 4. E 1 vezes 3 dá 3. Então, minha primeira raiz vale 1. Minha segunda raiz vale 3. Então, essa é a solução. Os valores para A, 1 e 3. Tranquilo? Agora, na outra questão, eu botei assim, olha só. É uma questão da FUVEST. Ele fala a soma e o produto das raízes da equação de segundo grau, que é essa equação aqui, ó. Então, olha só. 4m mais 3n, aí isso tudo multiplica o x ao quadrado, menos 5n vezes x, aí mais m menos 2, que é igual a zero. Valem respectivamente 5 oitavos, então 5 oitavos é a soma das raízes, e 3 32avos é o produto das raízes. Então, m mais n é igual a. E aqui estão as opções. Tá legal? Então vamos para a solução, olha só. A minha solução, eu coloquei da seguinte maneira, olha só. Aqui eu estou repetindo a expressão, né? Que é 4m mais 3n. Aí isso vezes x ao quadrado, aí menos 5n vezes x, mais m menos 2, né, que é igual a zero. Tá. Eu vou identificar agora os coeficientes, né, coeficiente a, coeficiente b e coeficiente c. Então, olha só, coeficiente a é o que multiplica a variável quadrada, nesse caso que multiplica o x ao quadrado, e o que está multiplicando o x ao quadrado é isso daqui, ó. É o 4m mais 3n. Então, o coeficiente A ele vale 4m mais 3n. O coeficiente B é o valor que multiplica a variável. Neste caso, quem está multiplicando a variável é o menos 5n. Então, o B vai ser igual a menos 5n. E o C, né, o coeficiente C, que é o termo independente, que neste caso é o m menos 2. Então, C é igual a m menos 2. Beleza? Minha segunda ideia. Pegando a informação dada pelo texto, ele fala que soma das raízes é igual a 5 oitavos. Sabendo que a soma das raízes, ela vale menos b sobre a. Isso daqui é uma fórmula, né? Menos b sobre a. Então, tá. Então, menos b sobre a vai ser igual a 5 oitavos. Substituindo, ó, menos o b. Esse b, eu vou substituir por isso daqui, ó. Por menos 5n. Então, vai ficar menos, aí b, que é isso, ó. Menos 5m, n, né? Menos 5n, dividido pelo a. O a, eu vou substituir por isso.
Então, dividido por 4m mais 3n vai ser igual a 5 oitavos. Beleza? Tranquilo? Agora, olha só. Esse menos vai trocar o sinal de quem está dentro do parênteses. Esse 5n que é negativo vai ficar positivo. Esse 8 aqui que está dividindo, ele vem para cá multiplicando, ó. Então, vai ficar 5n vezes 8, que é igual. Agora, esse daqui, ó, que está dividindo, ele vem para cá multiplicando. Então, fica 5 vezes 4m mais 3n. Não esqueço do parênteses, né? Porque isso aqui agora é um fator com dois termos. Então, tem que ter um parênteses, né? Para dizer que é apenas um fator. Tá legal? Repara que esse 5 aqui, ele é fator. E esse 5 também é fator. Então, eu posso simplificar. Eu posso simplificar o 5 de cá com o 5 de lá. Então, isso vai ficar 8 vezes n dá 8n. Aqui, 1 vai multiplicar esses dois termos, né? Então, multiplicar por 1 é repetir. Então, aqui vai ficar 4m mais 3n. Então, fica 8n, que é igual a 4m mais 3n. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou jogar tudo para o mesmo lado. Eu vou pegar esse cara aqui, vou jogar para lá. Isso daqui eu vou jogar para lá. Então, isso vai ficar 8n. Mantém o sinal dele, porque eu vou mantê-lo desse lado. Então, ele é positivo, permanece positivo. Esse daqui que é positivo, ele passa para o outro lado como negativo. Esse daqui que é positivo, ele passa para o outro lado como negativo. Então, fica 8n menos 3n menos 4m, que é igual a zero. Aqui dá para subtrair esses dois, ó. 8n menos 3n, isso vai dar 5n. Então, fica 5n menos 4m, que é igual a zero. Primeira equação. Tá legal? Aí, minha terceira ideia é usar o produto, né? O produto das raízes, ele fala que é igual a 3/32 avos. O que é o produto? É o C sobre A. Então, lembrando que o C, ó, o C, ele é m menos 2. Então, esse C aqui, ó, eu vou substituí-lo por m menos 2, tá legal? E o A, a gente já sabe que é 4m mais 3n. Então, aqui, ó, o C sobre o A, igual a 3 sobre 32, beleza? Agora, esse 32, ele vai multiplicar esses dois termos. Então, 32 vezes m dá 32m. 32 vezes menos 2 vai dar menos 64. E esses dois aqui, ó, vai ser multiplicado por 3. Então, 4m vezes 3 dá 12m. 3n vezes 3 vai ficar mais 9n. Tranquilo? Agora, essas duas letras aqui, ó, eu vou jogar para o outro lado. Então, está positivo desse lado, passa para o outro lado como negativo. Está positivo desse lado, passa para o outro lado como negativo. Aí, isso vai ficar 32m menos 12m menos 9n, que é igual a 64. Esses dois aqui, ó, dá para subtrair, porque tem a mesma parte literal, né? Tem a mesma variável. Então, 32m menos 12m, isso vai dar 20m. Então, fica 20m menos 9n, que é igual a 64. Tranquilo? Então, repara que eu tenho esta equação em função de nm, e eu tenho esta equação também em função de n e m. Então, eu vou resolver isso para o sistema. Então, vai ficar assim, ó. Aqui. 5n menos 4m, que é igual a zero, e menos 9n mais 20m, que é igual a 64. Então, o que eu quero fazer? Eu quero igualar esses dois, sendo que um positivo e outro negativo. Então, para esse menos 4m virar menos 20m, eu preciso multiplicar esse termo aqui por 5. Mas para manter essa igualdade, eu tenho que multiplicar todos os termos por 5, tá legal? Então isso vai ficar, ó, 5 vezes 5n, isso vai dar 25n, tá? E 5 vezes menos 4m, isso vai dar menos 20m. E 5 vezes 0 dá 0. Tranquilo? E esta equação aqui, ó, a gente repete, tá? Agora, repara quando eu somar as duas equações, esses dois vão se anular. Então, vem comigo, olha só. Somando n com n, 25n mais menos 9n, isso vai dar 16n. Na soma, esses dois se anulam. Morre esse com esse. E 0 mais 64, isso vai dar 64. Agora, para achar o valor de n, né, eu tenho que tirar o 16. 16 está multiplicando, ele passa para o outro lado dividindo. Então, fica n, que é igual a 64 dividido por 16. N vai ser igual a 4. Achamos o valor de n. Agora, para achar o valor de m, eu posso escolher qualquer uma das equações que vai dar o mesmo resultado. Então, eu escolhi essa daqui, ó. Beleza?
Então isso vai ficar 5n menos 4m, que é igual a zero. Então fica 5 vezes 4, né? Pegando esse n aqui, ó, substituindo por 4. Então fica 5 vezes 4 menos 4m, que é igual a zero. Resolvendo a multiplicação, 5 vezes 4 dá 20, beleza? Aí esse daqui, ó, está negativo desse lado, eu vou jogá-lo para o outro lado. Então, ele trocando de lado, né? Ele troca de sinal. Então, ele está negativo desse lado, ele vem para cá positivo. Então, fica 20, que é igual a 4m. Agora, esse 4 está multiplicando, ele passa para o outro lado dividindo. Então, fica 20 dividido para 4, que é igual a m. Então, a m vai ser igual a 5, porque 20 dividido para 4 dá 5. Então, está aqui o valor de m. Agora, a nossa resposta, né, é o que ele quer. Ele quer m mais n. Então, aqui, ó, m eu vou substituir por 5 e o n eu vou substituir por 4. Então, fica 5 mais 4. Isso vai dar 9. Então, nossa resposta é 9. Valeu, galera. Um abraço. Bons estudos. Até a próxima.